神々さえも欺けろ。いや、殺してみせよう。Só tirar os gêmeos agora, mestre. Tomo ni tatakau toyu no wa tomo ni kizutsuki hateru koto dake dewa arimasen. Cadê, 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 cadê? Hito wa hito no nukumori o kanjite ikite iku mono nano da. Aí ó, esbanjando speed, mestre. Que beleza. Tem que aproveitar as íris que tem, né? Esse aqui vai ser outra retranca daquelas bem chata. Esqueci, não transformou ainda. Ah, bosta, vacilo. É, vamos ver se vai purificar pra poder transformar. É, purifica. Vacilo. Kami no Kaimi. これ行くまで相手をしてやる。維新降臨。元老魔王剣。喰らえ、我が必殺の剣。愚か者が万物の滅亡。私は倒れるわけにはいかないのです。はっ、心情の警告。生
気の根を止めてくれるぞ。なんだと、バカな。Tranca. Dança. Kimi no make da. Kuroe. Waga Satoken. Zero.A báfica dele ainda tem vida ainda. Olha. Que loucura, rapaz! Agora torcer pela limpeza. Não, porque o Albafica ainda tem a segunda vida e ela não morreu ainda. Ela tem dois revive e não ativou a árvore dessa praga ainda. É daí. Aí complicou. Cara, uma coisa, ela com árvore, ela já ativa a árvore no primeiro revive? Cara, não vi ninguém tentar usar a árvore nela, não. Eu enfrentei agora um de árvore, mas não reparei. Pior que eu nunca vi, velho. Tu falou. Eu vi que ela tava, mas ela ativou. Cara, eu acho que ela ativou no primeiro revive. Teoricamente seria. O Kenno, quando ativa, ele acelera. Quando ele perde a primeira vida. Eu acho que sim, cara. Eu não, claro, eu não vi efeito porque, né, ela tava congelada, mas... Acho que sim. Acho que sim. Talvez seja uma tática. Aí, exclamação Sapuri é outra que tô usando bastante. Essa botei amor nesse bicho. Odeio o gelinho, velho. Ela e o Camus estão enchendo o saco já. Veio uma ideia muito louca agora na cabeça. Às vezes dá bom. Aquela abri, esqueci de ver. Putz, acelerou demais. Ah, esse Cosmo aqui dá 24 de extra. Que droga. Nobre Venus.
Esse bicho aí ganha dois turnos, como é que funciona ele? Quando ele morre, ganha um turno extra. Quando ele morre não, quando ele vira, se transforma, fica dourado. Aí pra ele ganhar na rodada seguinte, ele ganha dois turnos. Só que tipo... Como é que ele se transforma? Alguém do seu time tem que morrer. Aí ele fica dourado. Ele fica dourado. E no final do turno, o Defteros mais rápido limpa o lado do campo dele e joga a confusão pro outro lado. O Afro me deu um dano no cara, velho. Esse aqui eu não conheço, não.